moda contemporânea de Queen. Ovos bons, com a forma de mesmo tanto gosto. Oh, não digas essa cena, senão as pessoas acreditam e depois sentem-se enganadas. E quem se lixa é a organização da moda. É brincar. E acharam que é brincar. Estão a ouvir? É brincar, hein? Não há nada dessas coisas de aos mãos com a forma de gosto. Este ano vá. A ideia é boa, agora é capaz de já verem. Yeah. Por acaso, até curtia que cada um tivesse um doce personalizado. É, devia ser daqueles doces de maçapão, sabe? Com formato de fruta. Ainda há dias comi um que tinha forma de banana. Lembrei-me logo de ti. Ha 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 ha, very funny. E eu hoje comi um café bem queimado, bem amargo. Eu me lembrei logo de ti. 13ª mostra do Seria Conventual e Contemporânea de Coimbra. Dias 9 e 10 de março, no Convento de São Francisco.